toda lágrima do meu olhar, ele enxugará. Lá, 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 lá. Braços levantados, livres do mal, igualdade e justiça haverá lá. Já não mais terá morte ou guerra. Novo céu e uma nova terra. Eu desejo tanto ver o dia chegar, o dia da vitória em que virá meu Salvador. Se Jesus Cristo, o Senhor, virá nas nuvens para me levar. Para me levar, se tornar a verdade tudo o que